31 dias fazendo burpees. E aí, pessoal? Meu nome é Renan. Gostaria de agradecer a todo mundo que tá vendo, que tá se inscrevendo, que tá dando um like. Obrigado por todos os comentários. E hoje eu finalizo o primeiro mês fazendo meus burpees. Vou até o final do ano, o desafio de 365 dias. Gostaria de deixar aqui como foi meu treino hoje e o meu agradecimento a todo mundo que se inscreveu. Valeu!